Okay, so hello, good afternoon to everyone. Welcome to the Unisinos Philosophy International Colloquium. We have two talks now in the first talk in the afternoon. The talks will be in Portuguese. So, oh, by the way, in the coming weeks, the Congress will be available in its entirety on the Unisinos Philosophy YouTube channel for the future interested parties and the research in philosophy of religion. If you would like to receive a certificate of participation, remember to register for this event. We have the link in the chat. The subscription link will be made available in chat too. So now I will talk in Portuguese to introduce the two talkers. Então, a primeira palestra agora da tarde, a comunicação, vai ser do Maurício Silva Alves, e o título dela é Wittgenstein sobre a religião que dá sentido à vida. E depois nós vamos ter daí a conferência da Flávia Ferreira Trindade, a confissão religiosa como um dos aspectos do ressentimento. O que eu falei no início é, quem estiver participando e quiser certificado, por favor, lembra de abrir o link ali e registrar a presença. E depois, nas próximas semanas, todo o colóquio vai estar disponível no canal do YouTube do departamento. Então, se você é estudante como eu e quiser assistir as conferências novamente, ou tem interesse em outras temáticas também, pode se cadastrar lá, subscrever no canal para acompanhar, né, as atividades. Então, Maurício, se tu quiser agora compartilhar. Tá joia. Então, boa tarde a todos. Eu sou Maurício, eu sou aluno aqui do doutorado, né, interinstitucional entre a Unisinos, né, e a Faculdade Católica de Feira de Santana. E esse trabalho, ele tem como intuito, assim, uma pequena reflexão, né, da parte inicial, que é o meu projeto, né, de tese, meu pré-projeto, né. Então, sobre a questão da religião, né, no Wittgenstein, que dá sentido à vida. Então, é orientado aí pelo professor Nicola, né? Então, o primeiro momento, né, essa comunicação, né, ela versa sobre a questão de como podemos utilizar, né, a expressão sentido da vida e não significado da vida, né? Então, a gente parte do pressuposto do pesquisador, né, do Vicente Aregui, né, que ele diz assim que apenas a visão do mundo, né, como todo limitado, permite compreender, né, que enquanto o sujeito que supera, né, o mundo, a linguagem e a ciência, não cabe um questionamento teórico sobre o significado da vida. Então, a questão sobre o sentido da vida não é uma questão teórica, mas prática. Então, a partir desse momento, a gente parte, né, da ideia de que o sentido da vida, né, precisa, né, ser colocado como uma questão prática. E por isso, né, os problemas, né, segundo Wittgenstein, no Tractatus, né, os problemas que parecem mais profundos não são verdadeiramente problemas, né, porque assim o sentido da vida não pode ser definido com palavras, mas unicamente por meio da busca, né, das experiências chamadas de místicas, né, as quais estão para além do significado. E aí o Wittgenstein vai trazer a questão da espécie subeterne, né, é a questão do sentimento de eternidade, né, esse desejo, né, de alcançar, né, o que está fora, né, do mundo, no caso, e que não estão nos fatos, né. Então a gente tem a ideia de que os fatos do mundo, o que há por detrás, né, do seu sentido. Então, o fato, como defini-lo? A conceituação de Wittgenstein afasta da habitual noção empírica do fato, ou seja, não se funda na experiência. O fato é aquilo que acontece, é a experiência de estados de coisas. Esses estados de coisas, por sua vez, ele pode ser definido como a conexão, né, das coisas, né, entre objetos. Posto assim, né, segundo o Glock, né,
O Wittgenstein, né, afirma, né, num estado de coisas e objetos se conectam com elos, né, como os de uma corrente, né, e essa ideia, né, dessa corrente também entra a questão, né, do sentimento religioso, né, e não de forma transcendental, mas de uma forma prática, né, que influencia o modo de agir do homem sobre o mundo. Isso porque a proposição Deus existe corresponde à perspectiva de que o fato do mundo não acaba nas verdadeiras questões, né, por trás do seu sentido, né, que é inatingível pelos fatos, mas por essa vivência, né, por esse sentimento espécie subeterno. Essa visão factual, né, uma visão cientificista, né, do sentimento religioso, exigindo que a crença em Deus seja tratada como objeto em um mundo que necessita de justificativa com bases em evidências. E aí nós temos o Wittgenstein salvaguardando, né, essa ideia do sentimento religioso, né, que é mais importante, que ele dê o sentido, né, da vida, e não que a gente teorize, né? Não que nós estamos dizendo aqui que não é importante pensar sobre essas questões, né? Mas que não vamos colocar unicamente, né, o significado, né, da crença religiosa. E aqui eu abro uma exposição, né, que se a gente pensa por essa perspectiva wittgensteiniana, né, muitas questões de ordem da intolerância religiosa, né, são postas, né, por suspenso, né? Então, não precisa a gente se degladiar, né, para dizer qual religião seria mais certa, mais correta, e pensar sobre Deus, né, que são questões para serem vividas. E aí, lá na conferência sobre ética, né, o Wittgenstein, ele vai dizer, né, que toda a minha tendência, e creio que todos aqueles que tentaram alguma vez escrever ou falar sobre a ética ou religião, é correr contra os limites da linguagem. Então, quando a gente tenta teorizar sobre isso, a gente vai se deparar com o limite, né, da nossa linguagem. E essa corrida contra as paredes de nossa jaula é perfeita, né, para nós pensarmos aí essa questão aí absolutamente desesperançada sobre a questão do sentido da vida, né, e o sentido da religião, né, que oportuniza a significação da nossa vida. Então, deste modo, eu pensar Deus, né, e também a questão religiosa do sentido da vida, exige um entendimento, né, de que ele não se apresenta em questões empíricas. Isso seria superficialidade dos argumentos racionais, né, assim como a questão do sentido da vida. Então, nós temos aqui o Tractatus, né? Então, Wittgenstein dizendo que apenas a visão do mundo como um todo limitado permite compreender, né, que enquanto o sujeito que supera o mundo, a linguagem e a ciência, não cabe um questionamento teórico do significado da vida. Por isso, os problemas que parecem mais profundos não são verdadeiramente problemas. Então, para o Wittgenstein, ele coloca como suspenso, né, a gente ficar se debatendo, né, sobre as questões, né, da religião e também assim do sentido da vida. Sentimos que, né, mesmo que todas as questões científicas possíveis tenham sido obtido resposta, nossos problemas de vida não terão sido sequer tocados. Não é por essa razão que as pessoas para as quais, após longas dúvidas, o sentido da vida, né, se faz claro, não tentaram, não se tornaram capazes de dizer em que consiste esse sentido? Não há pergunta, né, científica que possa abarcar o sentido da vida. Tal discurso é capaz de contemplar, né, as questões transcendentais. É aquilo que muitas vezes se mostra, né? Consequentemente, o problema da vida não se põe em evidência, haja vista que não faz parte do mundo, né? Está fora do mundo, segundo ali no Tractatus Wittgenstein. Por isso, as soluções para tais impulsões não estão no mundo, mas no seu limite. E aí tem aqui apresento para vocês aqui verso, né, o Wittgenstein, né, que ele apresenta ali na conferência, né, sobre ética. Que sei acerca de Deus, da finalidade da vida? Sei que o mundo existe, que estou nele com o meu olho no seu campo visual, que algo nele é problemático, a que chamamos o seu sentido. Que este sentido não reside nele, mas fora dele, que a vida é o mundo, que minha vontade penetra o mundo, que a minha vontade é boa ou má. E, portanto, o bem e o mal se conectam de algum modo
né, com o sentido do mundo. Ao sentido da vida, isto é, ao sentido do mundo, podemos chamar Deus. E a metáfora de Deus como Pai estará a isso ligada. Orar é pensar no sentido da vida. Não posso dirigir os acontecimentos do mundo segundo a minha vontade. Sou totalmente impotente. E aqui entra a questão do sentimento, né, de eternidade, né, que o Wittgenstein, né, dar conta da nossa impotência, dos nossos limites, né, da nossa linguagem. Posso apenas tornar-me independente do mundo e, assim, de certo modo, dominá-lo, ao renunciar uma influência sobre os acontecimentos. E aí, eu parto para as considerações finais, né, quando a gente pensa, né, em tenta pensar essas questões, né, dentro de um discurso pautado, né, sobre o viés puramente empírico, né, tudo isso, segundo aí a ótica do Wittgenstein, fica fora de órbita, né, como algo que carece de um sentido. Né, então, se torna consumado o sentido do sobrenatural, onde nada corresponde, prestando apenas, né, a ilusão e os limites da linguagem. Portanto, o sentimento religioso não possui, então, a função de denotar o mundo como ele é, foi ou será. É para uma pessoa que se sente religiosa, só é possível a percepção de Deus ou do sentido da vida e não sua definição ou limitação pelo viés, né, cientificista. Os resultados, né, nas investigações filosóficas, que é a obra que a gente vai utilizar também, né, juntamente com Da Certeza, os resultados da filosofia são a descoberta de algum absurdo puro e simples e bolhas que o entendimento contraiu ao ir contra a fronteira da linguagem. Elas, as bolhas, fazem-nos reconhecer o valor daquela descoberta. Então, a gente tentou demonstrar aqui, né, tá tentando, né, demonstrar que Wittgenstein entende que o elemento mais importante da experiência religiosa é a sua capacidade de mudar de fato a vida inteira de alguém. Ou seja, a natureza do sentimento religioso é você ser transformado por ele e não puramente a gente teorizar. Então, aqui são as referências utilizadas. E obrigado. Nós agradecemos pela exposição do Maurício e abrimos esse momento para as perguntas. Me apresentando, sou Renata Adrian, doutoranda do Programa de Filosofia da Unicinos. E, nesse momento, aguardamos as colocações de vocês diante de um tema tão instigante como esse, que trata da religião, envolve, inclusive, a intolerância e a necessidade de tolerância religiosa. Joel, pois bem, Joel, a palavra é contigo. Obrigado, Renata. Boa tarde, Maurício. Muito obrigado também, Maurício, pela sua comunicação. Eu entendo que esse tema é extremamente contemporâneo e pertinente. Não porque eu estou dizendo, mas existem várias outras linhas de pesquisa que se detêm e se ocupam dessa problemática. No caso, você está pesquisando o pensamento do Wittgenstein a respeito do problema, né? E eu fiquei aqui pensando em relação à sua colocação, basicamente um foco categórico da tua pesquisa, que é a questão do sentido, né? Da religião que dá sentido para a vida, digamos assim, né? Recentemente, o filósofo e teólogo Clodovis Boff publica dois tomos, uma trilogia, que se chama O Livro do Sentido. Né? Então, ele vai justamente tentar fazer uma espécie de genealogia dessa questão diante de uma problemática do niilismo, né? E ainda encaminhar para algumas discussões no campo do diálogo entre a filosofia e a teologia. E uma questão que
nesse material dos dois volumes do Clodovis Boff, que é professor na PUC do Paraná, brasileiro, né? Eu não vi, pelo menos nesses dois volumes, ele tratando da questão no Wittgenstein. Ele trata da questão no Nietzsche, né? Basicamente, esse problema do sentido, e também em teólogos, enfim. Mas por que eu estou falando isso? Porque nesse material, o professor Boff, ele chama atenção para o problema do sentido como algo que não se circunscreve à religiosidade. Vários outros ambientes da vida, esferas da existência, dão sentido à vida. Eu só fico pensando, quando você fala, como é que nós poderíamos refletir e entender mais isso, porque você está falando do âmbito do místico, né? Do Wittgenstein místico, e que, em certa medida, deixem aberto essa questão do religioso. Não há uma definição. Se eu estou enganado, você me ajuda, né? Será que, Maurício, faz-se necessário determinar mais o que linguisticamente ou teologicamente ou cientificamente seria o místico, e não simplesmente suspender o juízo e ficar num vácuo, um vácuo indeterminado no que diz respeito ao místico? Porque quando alguns autores fazem, por exemplo, a leitura de confronto entre a posição do William James e do Wittgenstein, há uma espécie de quase que influência do primeiro no segundo. E essa questão do sentido, ela não é definida de maneira alguma, mas na tua pesquisa, né, eu quero te ouvir mais, o que que você tem apreendido, como, se é possível dizer isso, numa linguagem mais hegeliana, o que seria os movimentos determinantes ou de determinação do místico no Wittgenstein? Porque toda vez que eu ouço, e acho que você expôs muito bem, fica um marasmo assim de que eu não sei onde é que eu estou, entendeu? Será que é isso mesmo? Ou você, na tua pesquisa, tá aprendendo uma interpretação que vai orientar para algum campo de sentidos? E essa é a influência desse material que eu trouxe como referência do professor Boff. Ele vai dar um sentido, ele vai encaminhar para o cristianismo, né? O Wittgenstein tá preocupado com isso ou não? Como é que a gente pode... Ou é só uma reação ao positivismo lógico, né? A necessidade de verificar, a necessidade de estabelecer a ciência como critério de demarcação. E aí, como é que você vê isso, Maurício? Obrigado, Maurício. Obrigado, Joel. Então, eu acredito, né, que enquanto a gente vai lendo, né, vai discutindo, né, e vai pesquisando, né, a pesquisa está sendo gestada, né, e quando você coloca essa questão aí do que ele entende, né, por esse místico, né, o místico, né, quando a gente lê a conferência sobre ética, né, então ele diz que o místico, né, não precisa ser colocado, ele precisa ser vivido. Então, essa experiência mística, então, a gente vê como o Wittgenstein tem tantos... eu vejo assim, né, isso é uma posição, e tenho discutido com o meu orientador, né, que o Wittgenstein tentando salvaguardar, né, essa, a ideia de Deus, o sentido da vida, que é, tentando salvaguardar aí, colocar, né, como essas teorizações, essas discordâncias do não existir de Deus, né, de implodir a ideia da crença em Deus, né, de um Deus, seria a gente incorrer sobre os nossos limites da linguagem, né? Então, e quando a gente lê ali a obra do Da Certeza, também no Tractatus, né, ele já fala de uma espécie subeterne, né, do desejo de eternidade. Então, se a gente traz para nós,
de algum modo, mesmo que nós sejamos cientistas, nós sejamos pesquisadores, filósofos, teólogos, a gente tem algum quê, né, desse desejo, né, de perpassar, né, o nosso para um momento a mais dessa vida que se mostra, né, desse transcendental assim, biológico, né, desse transcendental que a gente consegue, esses fatos, né, biológicos que a gente convive. Né? Então, todos nós temos esse desejo de transcender. Né? Então, Wittgenstein... aí, quando a gente vai lendo, ele é um místico que diz assim, olha, é o desejo de eternidade. Né? Então, esse desejo de transpor, né, o que se mostra para nós, né, ele não cabe a gente ficar tentando discordar, destroçar isso, porque é próprio do ser humano, né? É próprio daqueles, também daqueles que pesquisam. Né? Então, é o que eu tenho entendido, né, nas minhas pesquisas iniciais, né, a pesquisa está sendo gestada, né, está bem no iniciozinho aí, então tem que amadurecer muita coisa ainda, mas eu agradeço aí pelas colocações. Obrigado, Maurício. Pois bem, mais alguém deseja fazer alguma consideração, apresentar a sua questão? Enquanto mais uma pessoa, é o Birajara Teodoro. Por gentileza, Birajara, a palavra é contigo. Olá, boa tarde a todos. Deixa eu só trocar o monitor aqui. Obrigado, Maurício, pela apresentação. Vou apresentar também amanhã de manhã, às 11 horas, e eu compartilho contigo muitas das questões que tu pesquisou, porque eu também vou falar sobre Wittgenstein. Então, não vou dar nenhum muito spoiler do que eu vou falar amanhã, mas só aproveitar que estamos falando em português, porque amanhã a apresentação vai ser em inglês, né? Mas a questão do que eu pesquisei, eu não fiz uma pesquisa muito profunda, mas eu me baseei muito em Wittgenstein, mais no segundo Wittgenstein, que fala das investigações filosóficas e das conversações, né? Então, só para ressaltar o que eu particularmente me destacou no Wittgenstein, é que especificamente ele não desenvolveu nada específico em relação à filosofia da religião, né? O que se tem, do que eu li, são de filósofos, pessoas que pegaram as ideias de Wittgenstein e tentaram usar elas para construir uma epistemologia da religião, né? Então, aí é que tá uma janela ampla assim, que a gente pode aproveitar, tem muita coisa, as contribuições de Wittgenstein não se resume só à figura, aos jogos de linguagem de que falam, né? Então, tem vários outros conceitos importantes e que podem dar abertura a fazer outras leituras do Wittgenstein, né? E uma delas é muito essa questão prática que tu falou, né? Não que eu não entendi que o Wittgenstein é um místico, mas ele seria um cético, o sentido está no uso, vai lá e experimenta, né? Então, se você quer entender o sentido de alguma religião ou alguma experiência mística de que fala, que tu não vai entender isso só teoricamente, né? Ele está dizendo, vai lá, experimenta o negócio e tira as conclusões, né? Mas muito, muito fico feliz, assim, que também, tu também está vendo essa questão, né? E convido a todos a participar amanhã às 11 horas da minha apresentação também. Obrigado. Muito bem, Birajara. Maurício, você quer reagir à colocação de Birajara? Não, é isso mesmo que a gente estava, né, concordando, o Wittgenstein não como um místico, né, mas aquele apontando, né, os caminhos, né, para você ir lá e vivenciar aquela religião. Né? Então, por isso que quando a gente lê, né, na conferência sobre ética, né, ali na Tractatus, nas próprias investigações filosóficas, né, que diz assim, que não dá para a gente teorizar, né, sobre essa questão do místico, né, é um indicativo, né, para que a gente viva primeiro, né, essa experiência religiosa, né? Assim, não dá para teorizar sem vivê-la, né? Sem viver, falar de uma religião sem experimentar o que aquela religião apresenta para nós, né? Bom, Maurício, nós agradecemos e eu quero fazer uma questão para você.
Diante do potencial do teu estudo, como você percebe essa condição, esses conceitos em relação a uma questão que você apresentou, que foi a intolerância e a tolerância religiosa? Que medida a gente pode pensar uma filosofia em Wittgenstein que, de repente, nos possibilite o caminho de um diálogo ou refletir sobre o caminho do diálogo entre as religiões? Haja visto os conflitos que nós estamos vivenciando na atualidade. O campo da religião se transformou num campo exclusivo, que se emaranha nas discussões políticas, e mais do que nunca, talvez, a situação da intolerância, ela se exacerbou, e a necessidade de tolerância vem à tona. Então, eu queria te ouvir em relação a isso. Então, aí nesse sentido, nós podemos pensar o seguinte, né, de que a questão dos jogos de linguagem, né, as formas de vida, né, as pessoas quando... só muitas vezes você é intolerante ao discurso, determinado discurso religioso, porque você quer acoplar aquele jogo de linguagem, né, no teu, né, e não reconsiderar. E aí, nas próprias investigações filosóficas, o Wittgenstein diz, lá no parágrafo 116, que ele diz assim que... quando nós utilizamos as palavras ser, saber, né, nós estamos utilizando metafisicamente ou no sentido que elas surgem no cotidiano, né? Então, essas coisas precisam retornar, né, ao nosso cotidiano. Olha, se não faz parte da minha vivência, por que eu tenho que degladiar o outro, tenho que destroçar a religião do outro, né? Então, esse retorno, né, ao cotidiano, às nossas vivências, a questão da prática, eu acho que é muito importante, né, quando a gente pensa... aí na nossa vivência religiosa, né, no mundo, né, das intolerâncias que a gente vive. Então, se você pensa Deus, né, com aquele credo, né, se está te fazendo bem, se não está ferindo a tua dignidade humana, né, se está requalificando a tua vida, né, por que que a gente tem que destroçar essa ideia de Deus, né, essa ideia, né, que você vive ali a tua doutrina, né? Então, é muito nessa perspectiva, né, de reconsiderar, né, ao cotidiano por meio dos jogos de linguagem, né, da forma de vida. Obrigada, Maurício, por suas considerações. Tem aqui uma indicação, Maurício, para ti, talvez seja importante na tua pesquisa. Humberto colocou no chat para você uma referência que dialoga com o Wittgenstein. Certo. Muito obrigada. Obrigado.